Johann Friedrich Theodor Müller foi um importante naturalista alemão que migrou para a colônia de Blumenau em 1852. Foi um dos pioneiros a colaborar factualmente para a teoria da evolução das espécies de Charles Darwin, com quem chegou a trocar cartas. Max? É você mesmo? Ora, mas é claro que sou eu. Tenho muitos compromissos, mas eu só vim entregar esse presente. Lembra-se de Darwin? Como eu poderia me esquecer? Mas o que ele tem a ver com isso? Ele publicou um livro, e eu li e achei que você deveria ler também. Mas você já vai? Tenho muitos compromissos. Prometo ler e fazer bom uso do presente. Muito obrigado. Me mande suas opiniões quando terminar. Uma das características mais notáveis em nossas raças domésticas é que vemos nelas adaptações, não de fato ao próprio bem do animal ou planta, mas ao uso ou capricho do homem. Para conhecer Fritz, você precisaria fazer por e-mail. Trago bastante da sua consciência, para que você não se esqueça. Mas longe bastante, para que sua carência não te controle. Sobrevivem aqueles que dominam a capacidade de evoluir. Não se torne uma poeça. Como uma borboleta? É, como uma borboleta. A chave é o poder de seleção cumulativa do homem. A natureza dá sucessivas variações. O homem assume certas direções úteis para ele. Nesse sentido, pode-se dizer que ele faz para si mesmo raças úteis. Papá, o jantar está pronto. Mama pediu para que chamasse o senhor.
se o gosto estiver tão bom quanto o cheiro, me arrependo de não ter vindo antes. Desculpe suas graças preferidas. Lembra-se de Max, querido? Como eu poderia me esquecer? Lembro-me de quando eu tive que disputar sua atenção com ele. É, pelo jeito você ganhou. Ele me trouxe um livro sobre as teorias e estudos de Darwin sobre a evolução. Evolução? Creio que a igreja esteja contente com essa nova vertente da ciência. Engraçado você falar da igreja. Hoje mesmo, em uma de minhas leituras, lembrei-me de quando era criança com meu pai. Que ironia, não? De qualquer forma, me parece um trabalho muito bom. Irei me aprofundar bem nos estudos dele. E mais uma vez aquele bobalhão salvando a minha vida. O homem não pode crescer em seu meio utilizando essas ferramentas. Tenha calma, Fritz. Pare de gritar aos quatro cantos que essa universidade é uma espelunca. O poderado era Deus, é. E que diferença faria utilizando isso aí nem sei se vão me formar mesmo? Quanto drama, meu amigo. Está a chorar feito uma mulherzinha. Tome, pegue isto e não volte a reclamar novamente. Essas aqui são as larvas do caranguejo porcelanídeo. Eu chamo elas de zoias. Quando elas crescerem, se tornarão um caranguejo. Mas quem cuida delas? Não se preocupe, elas conseguem se virar sozinhas. Mas como? Ela ainda não é um neném? As zoias, com o passar do tempo, aprenderam a criar um processo onde elas equipam sua carapaça. Sem este processo, elas mediriam meia linha. Com este processo, elas passam a medir 4 linhas. Ou seja, seria necessário uma boca 8 vezes maior para engolir elas. Assim elas conseguem sobreviver. Nossa, como elas são espertas. Essa espécie que estou estudando, Tanais do Bios, nós o chamamos de Tatuzinho. Lembra-se que vimos um no nosso último passeio? Descobri que os machos possuem 2 formas diferentes. Certamente me lembro, mas não notei diferença entre eles. Eles são diferentes no que exatamente? Esses animais parecem viver só para o amor. Há 2 grupos. Os farejadores, que encontram suas fêmeas pelo cheiro, e os agarradores, que agarram as fêmeas. Só me é estranho que não há um intermediário entre eles. Ah, não sei. Que... Fritz? O que foi? Como eu não pensei nisso antes? Desculpe, querido, eu tenho que anotar isso aqui antes que me esqueça. Os melhores farejadores venceriam todos os que lhes fossem inferiores neste respeito. A menos que estes tivessem outras vantagens, como, por exemplo, pinças mais poderosas, para lhes opor. Os melhores agarradores sobrepujariam todos os guerreiros menos armados, se estes não lhes opusessem outras vantagens, tal como os sentidos mais aguçados. Papai! Papai! Me desculpe, estava aqui pensando e não me ouviu chamar. Percebemos, querido. Podemos saber o que você estava fazendo? Estava escrevendo um de meus poemas. Na verdade, terminei ele agora. Podemos ouvir? Claro que sim. Começarei então. Ele se chama O Peixinho e a Água Viva. Nas ondas do mar, a descer e a subir, estão rápidos peixinhos a brincar, e cintilam, e luz como a prata reflete, em êxtase estão a se banhar, nos raios dourados do sol a brilhar. Um sino de vidro claro, uma ampola cristalina e contrátil, flutua calma no seu caminho. Peixinho, peixinho, deixe-a ir, peixinho, peixinho, se apresse em fugir. Rosa, que explica isso daqui. Tá bom. Faça-me seus teatrinhos, Fritz. O que todos te lembram, seu parente, o pastor não controla seu próprio filho.
Pouco me importa o que falaram de mim. Se te preocupas tanto, não sou mais teu herdeiro. Moleque, cuidado com o que diz. Não está negando apenas a mim, mas Deus sou poderoso. Então meça bem as suas palavras. Que assim seja feito. Renuncie a ele e à medicina se for preciso. Alemanha, 1840. Saudoso Sr. Miller, declaramos recusado seu pedido de dispensa do juramento religioso. Essa instituição preza pelos valores divinos e sua solicitação desonra nossas crenças. Um nobre médico segue os preceitos do Senhor. Eu escolhi o Brasil, em primeiro lugar, por causa de sua rica flora e fauna. Em segundo, porque pensei que aqui a índole alemã poderia se conversar mais facilmente do que entre os Yankees. E em terceiro, porque para mim, os fundadores da colônia de Blumenau já me eram conhecidos de muitos anos. Espero ter conseguido uma coisa: convencer os leitores sem preconceito de que realmente a teoria de Darwin oferece a chave da compreensão para a história evolutiva dos crustáceos, assim como para tantos outros fatos inexplicáveis sem ela. Darwin mesmo. E o que diz? O senhor fez um admirável serviço pela causa em que acreditamos. Muitos de seus argumentos me parecem excelentes e muitos de seus fatos maravilhosos. Permita-me novamente agradecer cordialmente o prazer que tive derivado de seu trabalho e expressar minha sincera admiração pelas suas valiosas pesquisas. Que notícia boa. O que achas, meu neto? Há alguém minimamente são entre nós? Para mim são todos excepcionais, pô. Ouça-me, Fritz. Chegará um dia que você será mais excepcional que qualquer um aqui presente. Sinto falta da minha vida na colônia, da minha casa que construí com tanto amor. Não suporto mais usar essas roupas europeias e esse clima quente de desterro. Como eu gostaria de dar um basta nessa atividade de professor escolar e novamente agarrar o machado. Thank you.
Eu lembro de ter visto isso em algum lugar. Bom dia. Bom dia. Aqui está a minha mais recente pesquisa, fundamentada em duas espécies de borboletas, Ituna pilione e Metuna megisto. Apesar de serem de diferentes espécies, pude concluir que espécies de diferentes borboletas possuem uma padronização nas suas cores, sinalizando aos seus predadores que elas são desagradáveis. Deste modo, os predadores evitam as borboletas mais facilmente. Sendo assim, o mecanismo de sobrevivência das borboletas. Estou aqui, querida. O que você está fazendo no meio do bosque? Nada demais. Você estava lendo aquele livro de novo, não é? Você sempre se esconde quando vai lê-lo. É, eu estava. Não há nada que me deixe mais feliz do que ler este livro e lembrar-me de quando era jovem. É engraçado porque você se perde quando vai lê-lo. E além disso, as meninas estão nos esperando com o jantar pronto. É, nós fomos incríveis. Lembrar-me de Max, com seu jeito maluco de aparecer em minha casa, meu primeiro contato com a ciência com meu pai e avô, as conversas com mama, que me faz até hoje o homem mais feliz do mundo, as minhas muitas casas durante vida, meus experimentos acompanhados de minhas filhas, as viagens para conhecer a natureza, meus professores atenciosos e, principalmente, meu eterno amigo Darwin, que me fez tão feliz durante a vida. Essas tantas lembranças enchem-me de orgulho nestes meus últimos anos de vida, completam-me de sensações tocáveis e anteporais, pois tudo o que sou hoje é fruto do meu antigo eu.
que Darwin chamou com sua maneira carinhosa de ser de O Príncipe dos Observadores. Esse foi Fritz Miller, que apoiou Darwin em sua teoria, o grande cientista que estabeleceu o fio evolucionista no Brasil. Fritz faleceu em 21 de maio de 1897, em Blumenau. Sua casa é o lugar responsável por torná-lo um amante da natureza e da vida. Reconhecido e prestigiado, conta com inúmeras homenagens ao seu nome. A Fundação Fritz Miller, o Museu Ecológico Fritz Miller, o Prêmio Fritz Miller, biblioteca, praça e projetos. No Brasil, Fritz residiu em Blumenau e em desterro, atual Florianópolis, com sua família, sua esposa, Caroline Toner, e suas 8 filhas. Seu livro, Für Darwin ou Para Darwin, contribuiu decisivamente na teoria da evolução das espécies do naturalista inglês Charles Darwin, utilizada até os dias de hoje. Darwin trocou correspondências com Fritz durante 17 anos. Ele o chamava de Príncipe dos Observadores. Eles nunca se encontraram pessoalmente. Fritz Miller produziu mais de 250 estudos, dentre os quais o mimetismo mulleriano, baseado em espécies de borboletas. É um dos mais conhecidos. Além de professor, Fritz também trabalhou como naturalista viajante do Museu Nacional, no Rio de Janeiro. Muitas das pesquisas de Fritz, principalmente exemplares de plantas, foram perdidas no incêndio do Museu Nacional no ano de 2018. Assim como o corpo respira livremente, também livremente deve pensar o espírito. Thank you.
Pode continuar? Pode, pode. Ah, sim, contigo tem que ser um. Vai, já. Já! Mas, o homem não pode crescer em seu ambiente utilizando essas ferramentas. Pode deixar, você pode continuar. É só não rir. Não tem problema. Pode. Boca, Acabou, olha pra casa.